Está a suscitar polémica um acordo feito pelo governo espanhol com o Comitê das Regiões da União Europeia. O entendimento torna oficiais os idiomas basco, catalão e galego. Mas o assunto não é consensual na Galiza, onde o acordo é visto como mais uma tentativa para acabar com o galaico-português. Chegou a ser considerado o 26º eurodeputado português no Parlamento Europeu. José Pousada, da coligação galega, estreou o galego-português em Estrasburgo há mais de 10 anos. No ano de 1994 comecei a falar com grande escândalo por parte dos meus patrícios companheiros castelãs ali, que, claro, falava uma língua estrana, e diziam que era anti-espanholista. Camilo Nogueira, do Bloco Nacionalista Galego, seguiu-lhe o exemplo. Eu parto da base de que o galego e o português atual são a mesma língua, não? Na Galiza, há vários movimentos e associações que defendem a reintegração do galego no universo da lusofonia. Na verdade, a questão podia ser meramente linguística, mas não é. E situa-se na sempre difícil gestão política dos impulsos autonómicos por parte do Estado espanhol. Durante a ditadura, simplesmente o galego era proibido. Não fazia falta dar mais explicações. A política mudou, em lugar de proibir, agora o que fazem é fomentar qualquer forma de galego que o afaste do português. Um recente acordo entre Madrid e o Comitê das Nações da União Europeia prevê que todas as comunicações dos cidadãos galegos, bascos ou catalães possam ser escritas ou faladas na respectiva língua, mas passando sempre a ser traduzido para castelhano por um organismo nomeado para o efeito pelo governo espanhol. A resposta não se fez esperar. A Associação de Amizade Galiza-Portugal e o Movimento de Defesa da Língua promoveram e enviaram uma petição ao Parlamento Europeu contestando o que dizem ser uma tentativa de segregação linguística. Os galegos, através do português, já estamos a utilizar a nossa língua no Parlamento Europeu. Então, qual é o sentido de o governo espanhol fomentar esta suposta língua galega diferente de português? É evidente, é garantir a superioridade do castelhano. Todos os que me traduziram, do galego a todas as línguas, não tiveram nenhum problema em reconhecer o que eu falava como português. Galego que estou a falar neste momento, não? Basicamente era português que ele falava. Quem tinha que trabalhar nessa altura eram os meus colegas da cabine espanhola. E os portugueses não ouviam? Trabalhávamos. Sempre que há uma intervenção em português, em qualquer reunião, a cabine portuguesa cala-se. E para os 200 signatários da petição, assim deve continuar a ser. Mas em Estrasburgo a pretensão galega parece não ter grandes apoios, nem junto dos eurodeputados portugueses e muito menos dos políticos espanhóis. O português é que é uma língua oficial do Parlamento Europeu. A sua matriz originária com certeza que é o galego, mas há aí uma distinção política que é importante, embora haja uma grande semelhança entre as duas línguas. Acho interessante essa vontade que eles continuam a manifestar de aproximação ao português, mas temos de entender isso também como uma forma de demarcação em relação ao castelhano. El gallego es una lengua que se habla en España, en el noroeste de España, que se parece mucho al portugués, pero son lenguas distintas. Uma visão inteiramente rejeitada pelos autores da petição, que criticam não só a arrogância espanhola, como a apatia portuguesa. O que estão a fazer com o português no Parlamento Europeu, esta oficialização, esta separação do galego respeito do português, não seria admitida no caso do alemão, não seria tolerada no caso do castelhano, seria impensável no caso do neerlandês, porque não há nenhum organismo oficial, sério, rigoroso, internacional, que reconheça a existência de uma língua galega diferente da portuguesa, como também seria absurdo e ridículo dizer que há uma língua brasileira diferente da portuguesa. Quando queríamos explicar a uma autoridade, sempre éramos rejeitados com esse pudor, esse medo português de irritar os outros, não é? Não, não. Em caso de Madrid. Em casa tens de estar com medo de Madrid, exatamente. A língua pode até ser a mesma, mas a este respeito, portugueses e galegos estão longe de se entender. Esta questão está mesmo a dividir os galegos. A norte do Minho, o castelhano é a verdadeira língua de trabalho e o galego usa-se sobretudo em casa. O português, na língua como no resto, é praticamente ignorado. Ok, reparem, uma diferença entre Portugal e a Galiza. Na Galiza só ficou nisso. Em Portugal foi aproveitado para criar novas palavras, que são as graves, quando, por exemplo, um preso está na prisão. A proximidade linguística e geográfica é uma evidência, mas por estranho que pareça, o ensino de português na Galiza é ainda escasso. Resume-se a 7 das 11 escolas de idiomas e alguns institutos, e só agora é que se deram os primeiros passos para a introdução do português
como língua estrangeira no ensino secundário. Por oposição, na Extremadura, há mais de 6 mil alunos a aprender português graças a um programa de reforço das relações bilaterais apoiado pela junta local. Uma situação difícil de encarar por parte dos que gostariam de ver a Galiza fazer parte do universo de lusofalantes. A dia de hoje, a língua veicular que a administração oferece para a cultura, para a economia, para a política realmente neste país é, obviamente, ainda o castelhano. Então, nesse sentido, sí que hai unha certa propaganda por parte da administración de que o galego é a nosa lingua, de que entre nós en galego, mas nós non concordamos con que só entre nós en galego. O drama galego é que se vive numa espécie de esquizofrenia linguística. Nas ruas convivem as duas ortografias. No entanto, o castelhano impõe-se na administração e nas elites, e o galego sobrevive nas áreas rurais. Mas a variante oficial do galego é por muitos considerada uma deturpação da língua, da qual resulta uma espécie de portunhol. A consequência é que o galego que se escuta em casa não é o mesmo que as crianças aprendem na escola. Os miúdos estão a odiar o galego porque está num idioma que não é o mesmo que se escuta na casa. Os que são galegos falantes são os que mais reprovam as provas no galego na escola. É curioso, é absurdo. Por quê? Porque estão a falar uma língua artificiosa, intelectualoide. O problema é que justamente na Galiza se impus na transición democrática unha norma para o galego que polos creadores da norma pretendían consolidar o galego como unha lingua diferente do portugués, non? O sea que eu estou en desacordo e xa era diputado no Parlamento da Galiza naquele tempo e mostrei o meu desacordo claramente como sigo hoxe facendo, non? É certo que esta questão passa ao lado da maioría, quer galegos, quer portugueses. Mas muito do trabalho destes movimentos, chamemos-lhes de lusistas, passa por chamar a atenção de um e outro lado do Minho para o património linguístico comum. Permita-me a presunção neste momento, o português mais genuíno do mundo fala-se dentro da Galiza em Fisterra e em muitos pontos da costa galega. Se vão ali e falam com a gente, incluso como a gente fala com os filhos neste momento, se vão a uma das feiras que há em Sé, por exemplo, uma das localidades de Fisterra, ficarán sorprendidos de como se fala o galego-portugués na Galiza e que non ten nada a ver con ese galego deturpado que están afeitos a escutar posiblemente pola televisión galega. Non se pense que estes galegos pretendem formar unha especie de grande Portugal. Só non queren falar español, tal como non queren falar o que chamam de lisboetés. E querem ver reconhecido o estatuto de berço da língua portuguesa e, por isso, pais do português atual e avós do brasileiro.